Olá pessoal, tudo bem? Saudade de todos vocês. Eu sou o Júlio César, sou mestrando suspeito da oficina de capoeira do projeto Estrela do Amanhã. E a semana a gente está falando sobre um pouquinho, sobre algum lugar tão distante, um continente, lembrando sobre a África, aonde muitos antepassados vieram de lá para o nosso país. Vieram muitos pelo navio negreiro. Nesse navio veio muitas pessoas, vieram muitos líderes, muitos chefes, muitos guerreiros, muitos lutadores, junto com a sua família. Chegando aqui no nosso país, eles foram todos separados, um para cada lugar. Diz a história, fomos trazidos para o Brasil. Chegando aqui, a nossa família se separou. E nessa história, vou lembrar de uma pessoa muito importante que veio no navio negreiro também, uma das pessoas, claro, vieram muitos. Um deles foi o Chico Rei. Ele era rei na sua terra. E ele veio para a nossa terra, onde tem uma cidade em Minas, que tem um nome, tem a sua mina do Chico Rei. Ele foi muito sábio em muitas coisas que ele fez. E uma delas foi resgatar todo o seu povo. Comprou a carta de alforria de todo o seu conterrâneo. Muitos, eles escondiam aqueles cabelos afro, eles escondiam o ouro, escondiam nos dentes, escondiam debaixo das suas unhas grandes. Foi um guerreiro, lutou da sua maneira e usou a sua sabedoria. Então, hoje vou mostrar alguns passos sobre o Makulele, que faz parte da nossa cultura, faz parte de nossa herança. Brasil, África, aqui se misturou muitas coisas. Tá? Lembrando para vocês, para fazer essa atividade com todo carinho, cuidado, dois bastões sem ponta, que não possa quebrar, de madeira maciça, tá? Que seja que você consegue bater e ela não salte pedaço, tá bem? Então, uma das marcações é assim que eu vou usar para vocês, essa marcação do Makulele, essa batida, ok? Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, tá? Essa é a batida, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, outra marcação, ó, 1, 2, 3, 4, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, outra marcação, hein, 1, 2, 3, 4, subiu, troca aqui o ritmo, ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, bata sempre a mão direita em cima da mão esquerda, ó, 1, 2, 3, 4, é só levantar a mão que o bastão se encontra. Quando a gente estiver junto, a gente vai conseguir fazer essa aula mais específica. Segurando o bastão. 1, 2, 3. Levantou. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aqui a outra. Ó. 1, 2, 3, 4. Trocou. 1, 2, 3, 4. Então, gente, esse movimento que fizemos agora, do Makulele, usando os dois bastões, peça um responsável, um mais velho, que possa preparar para vocês duas madeiras desse tamanho, que vocês possam fazer essa aula. Ela é simples, fácil, não precisa bater no colega, se tiver alguém próximo, ou tocar. A marcação é simples, é 1, 2, 3, marca a mão em cima, é automático. 1, 2, 3, marcou, tá? Então, um grande abraço a todos vocês. Até a próxima aula. Fiquem em casa, aguardando passar essa epidemia. Falta pouco. E salve todos. Axé a todos os nossos amigos que vieram da África. Abraço, meus amigos. Até a próxima aula.